programa tá especial porque nós temos prêmios! Uhul! Agora é a hora que vocês aplaudem! Quem quer ganhar prêmio? Espero que não seja um quebra-cabeça como da outra vez. Claro que não, garoto! O prêmio vai ser uma super coletânea exclusiva dos maiores e melhores jogos dos desenhos animados! Maneiro! Ai, eu me amarro em videogames. Uau! Mas só para as primeiras pessoas que ligarem agora! Rápido com isso, Darwin! Ai, meus olhos! O negócio é que eu ganhei um programa todinho pra mim e aqui... O que você tá fazendo, Chupica? Gente, esse negócio de piloto é muito difícil! Ah, é porque esses motoristas arrancam com a gente, né, do ônibus e deixam a gente fora do ponto! Aff! Alguém desenha pra minha mãe o que é um piloto aí, ó. Eu tô falando de um episódio pequeno que é feito para experimentar e ver se é uma coisa que as pessoas querem assistir. E piloto bom tem que ter personagem se apresentando. Olha aí, a minha mãe é diretora. Oi, eu sou o Villain. Se fala V, mas é com W. Ele acha que é produtor. Agatha, nossa coach trevosa. Chupica, câmera e adereços. Ai, gente, eu sou a Rebeca e... Que quer ser eu e o Cotoco? Vindo de uma linhagem de contra-regras que enfrenta os perigos dos yokais. Tá bom. Agora eles começando com o piloto do Incrível Mundo de Gumball. Ai, não achei o piloto. Pode ser o primeiro episódio? Tá. Lá vai! Olha essas carinhas! Gente, tá muito maravilhoso, tá muito lindo. Eu quero um piloto igualzinho, eu quero um piloto bonito assim também, todo em 3D. Como é que tá a verba, diretora, tá? Ó, juntando com a tua mesada, o que deu pra pagar foi isso aqui, ó. Oi, gente! Olha o que eu sei fazer! E atinge a velocidade que quiser e vira o que quiser! O bom do forte é que... Gente, aquela van faz cada coisa! Ah, se aquela van falasse! Malu! E pior que eu acho que ela fala. Aposto que o fraco desse aí é dar bom dia, porque toda hora ele para pra dar bom dia! Ai, olha aí, ó! A próxima é de um dos queridinhos do Cartoon! Steven Universo! A van do pai do Steven é um cristalzinho sem defeitos! Ai, uma lata velha charmosa que vai entrar no seu coração! Eu sei que não sou alto, também não sou esperto, não. Mas minha van vai pro seu coração! Minha van vai pro seu coração! Acho que a fraqueza deles é parar pra fazer um número musical, né? É a minha vez! Me chama! Com vocês, o tatuado! E essa moto aí dele? A moto Combo XLR 8.500 cilindradas! Mais conhecida como o meu motão! O Lambretop! Ih, já chega de falar de lambreta, gente! Vamos falar do que... É Lambretop! Lambretop, depois de hoje ela nunca mais vai falar com você assim. Eu prometo. Nosso computador de última geração fará uma simulação pra ver qual desses incríveis veículos ganharia numa corrida e assim decidir o vencedor da competição! Ô, produção! Era isso que vocês estavam chamando de última geração? O que que tá acontecendo com o orçamento desse programa? E começa a corrida! Lata Velha segue na liderança, mas é rendida logo no início! É passada pela Van de Greg que sai em disparada! Logo atrás, gente, de Ova com tudo que dispara em direção ao espaço! Gente! Ih, virou panqueca! Estão seguindo! Esta é a face do vício! Corta! Dá um corta pra mim, dá um close! Tá linda, né? Mas videogames também podem te transformar num ninja radical e incrível. Não! Então, bota aquela parte que eu pedi! Joguem videogame! Corta isso! Em que time vocês estão jogando, hein, Edson? Eu vou cortar a sua cara! Que é isso, garoto? Villain, por favor, não fala assim com o nosso rival! Ele pode ficar ofendido e bater ainda mais na gente! Qual é, Cotoco? Isso é um videogame. Videogame não tem sentimento, não fica ofendido com nada, não. Não é justo! Tá tudo bem, Bimo. Eu acho que eles não estão nos ouvindo. Chama mais alto! Ô, Cotoco, agora vamos parar de enrolar e partir pra cima deles com ódio, hein? Tá vendo aí, gente? Isso aí é relação de ódio, é ódio! É isso que o videogame causa! Destrói as amizades! Caraca!
Essa foi muito boa, Cotoco! Eu nunca, nunca ia saber que dava pra fazer isso! Ah! Eu odeio vocês! Não tô falando de vocês, não, tá? Tô falando dos videogames. Quero mais exemplos! E edição, colabora dessa vez, hein? Edição, por que que eles estão rindo? É disso que eu tô falando. Olha essa tensão. Isso se chama provocação explosiva! Ai, que bafo! Não valeu, eu não tava pronto, hein? Pois eu já nasci pronta, bebê. Ah, é? Tá tão quente aqui que eu tô começando a gostar de quem fala cuspindo. Por isso eu invoco o Clarencio! Quando o dia está tão quente que nem ventilador resolve, só mesmo um gênio com o QI do Clarencio pra transformar um freezer comum numa incrível e refrescante solução pro verão. Você vai ver, Villain! Steven Universo! Essa cena é muito quentinha de aquecer o coração. Ai, que calor humano. Corta. Corta aqui também. Espera aí, tá, minha filha? Avança aqui, avança aqui. Só um segundinho que eu estou apertando os botões aleatoriamente. Ai, como é bom editar. Computador faz tudo. Pode parar aí. Que gostoso. Steven, entra aqui comigo. A lava tá ótima. Eu iria, mas não resisto à lava. Isso tá bom. Ai, que gostosinho. Balu, assim não vale, a regra é clara. A gente tem que chamar uma cena, não ficar editando várias. Fica quieto, garoto, o programa é meu. Eu faço as regras aqui. Mostra mais fogo, mamãe. Meu corpo tá coberto de chamas. Aqui, Malu, a comida pra você e pro seu... convidado? Cadê as perguntas pro Darwin? Não deu tempo, eu tive que passar na... Então some, ajudante! E você aí de casa, fica com a gente! Não precisa saber o que tem mais na TV! O que será que tem mais na TV? Darwin, sai daí! Se a gente voltar do comercial e você não estiver lá, a Malu me mata! Moço, posso te contar dois segredos? O número um é que eu não consigo fazer o número dois fora de casa. E o número dois é que eu não vim aqui no banheiro pra fazer o número um. Ah, não? É que ela só quer saber do meu irmão e tem os olhões grandes assim, de louca. Tinha que ter um jeito de dar o troco naquela senhora. Senhora? Tá pensando a mesma coisa que eu? Que aceleração de partículas é o caminho pra energia limpa renovável? Não, cara. Vamos dar o troco na Malu. Se liga, Darwin. É só repetir tudo que eu falar que vai ficar tudo numa boa. Aê! Voltamos aos nossos comerciais! E eu sozinha criei as perguntas mais inteligentes sem ajuda de ninguém! Darwin, qual a sua cor preferida? Vermelho igual a cor da nota da sua prova de matemática. É mentira! É verdade, sim! E eu tenho provas! Darwin, seu signo é peixes com ascendente em aquário? Não sei, tia. Do que você me chamou? Tia! Eu não tenho idade pra ser tia de um sapinho! A gente tirou onda com ela! Mandou bem, Darwin! para de repetir o que eu tô falando! Ih, mané! Você tava me sabotando, Só se ficar, eu juro! Acontece que eu não sou um ajudante. Eu sou o principal! E eu sou o verdadeiro vilão! Tudo bem! Eu também não era eu. Isso foi demais! Então é isso, gente! Hoje a gente aprendeu que todo mundo pode ser principal ou ajudante, porque mais ajuda quem não atrapalha. E se foi engraçado, tudo valeu a pena. Oh, wow, baby! Essas interações a gente pode fazer desafios de superpoderes! Pode, boa ideia! Dar os conselhos, mandar se lascar. Adoro! Revelar os segredinhos, todas as tretas, os chips. Caramba, vai ser demais! A gente podia entrevistar o Cabal, o Ben 10! Meninas superpoderosas! Isso! Já sei! Vamos começar o piloto! Ai, gente! O quê? Acabou o tempo? Não, não, não! Peraí, gente! Não, eu nem comecei ainda! Nhaia! O que você achou do piloto? Piegas, cafona, aleatório, frenético, esculhambado!
Adorei! Você arrasou. Me dá mais 25 episódios, miga. Ufa!